Fala pessoal, aqui é o Gabriel da Nova Futura Investimentos. Eu vim lembrar vocês que estamos aqui para ajudá-los a investir e ter a melhor performance nos seus trades. A Nova Futura é parceira do Shake Trades nessa jornada. Aqui você vai encontrar um ótimo atendimento, estabilidade em suas plataformas e os melhores investimentos. Sabe por quê? Aqui é Shake Trades e Nova Futura. Aqui você passa mal. Fala, pessoal, Eu sou o Shake, vamos aqui para mais um vídeo de estudos no e no dólar. Pessoal que está chegando agora, e seja bem-vindo ao nosso canal. No nosso canal a gente estuda junto aí um pouco aí sobre movimentação de preço. A gente analisa, observa, vê como que está sendo, como que é, como você pode observar e raciocinar as probabilidades do mercado observando as ondas. Que você tem bastante material gratuito aí na descrição do vídeo, onde você pode Entrar e pegar e estudar sozinho, começar a observar aí os o grupo, aí o canal de materiais. Estudar se você quiser livros tudo mais, tem tudo disponível para vocês. Tem, tem as corretoras, tudo se precisar, tá tudo na descrição aí para facilitar a vida tudo de forma a, a diminuir o. o a linha do pontual ao ponto B do conhecimento. Às vezes a gente fica muito tempo rodando para um lado e para o outro e perde bastante tempo aí em que a gente poderia estar tá ganhando em qualidade de estudo, né? Muita gente erra, muita gente peca isso aí, peca no, no começo nisso aí. Hoje, aqui no, no mini índice, a gente teve um dia. Começou meio lateral, né? Ele abriu rompendo aqui um pouco abaixo aqui do movimento aqui, ó. É, rompeu a linha de tendência. tá? Ele veio até a metade do movimento, ficou lateral aqui bastante tempo. Ele foi romper só após meio-dia aqui, ó. Ele foi fazer o rompimento. Deu a entrada do bad boy. Tá? Demorou, né? Demorou. Muita gente não, não tem a paciência de esperar, né? Às vezes ele, ele dá uma entrada de direcional. Te fala né enquanto ele não está direcional aí, às vezes fica é meio ruim para a pessoa tomar decisão às vezes a pessoa fica achando que ele vai dar dar cair e aí o preço vira com tudo assim mas a partir do momento que ele dá o sinal aqui que ele deu o nosso sinal aqui a gente já fez a nossa entrada tá a gente podia entrar assumindo stops ou depois entrar na confirmação aqui e seguir até o alvo nosso alvo aqui ó né bateu o alvo do bad boy Acabou o trade pra gente. E em seguida ele ficou andando lateral daí. Ele demorou só um pouco até, até meio dia para ele romper. Depois andou. Ele fez o fez o alvo legal. E depois andou lateral. Tá? O preço andou aqui ó. Da, da entrada sem ser a entrada do bad boy deu 1781 até o ponto do bad boy. Da entrada do bad boy, 1430 pontos. é Bastante ponto bastante trader pegou isso aí e conseguiu segurar até o final aí é o trade do dia né pessoal é o trade do dia não tem muita, muita coisa a fazer né um trade direcional né? basta a gente se disciplinar no começo ali para não, não errar o começo do, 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 do dia né e qual que é a projeção aqui para frente aqui para a gente ter nesse nesse movimento aqui é o seguinte situação pessoal a gente pode abrir aqui o preço testando aqui tá testando aqui e voltando buscar alta. ou ele abre já aqui testando aqui para cima, né? Abre que testando aqui esse ponto, aqui testando acima aqui, não ultrapassa esse ponto, já lateraliza aqui, volta testar esse fazer o pullback nesse ponto aqui. Ele rompendo esse ponto aqui, ó. Ele rompendo esse ponto aqui, ele às vezes pode testar é, testar esse ponto, voltar, a romper esse ponto aqui, né? Lateralizar e vir buscar esse esse pontinho aqui abaixo aqui tá ou além tá vamos a gente tem esses pontos né para a gente observar ou além rompeu continuou né rompeu continuou segue a tendência e tranquilo tá mais ou menos isso aí que a gente tem ah e se ele ultrapassar e entrar para dentro desse teste do gatilho a gente tem o próximo ponto aqui né testou aqui ó tem o próximo ponto aqui tá se ele se ele romper rompendo esse ponto e continuando aqui rompendo esse fundo, a gente vem com ele. Tá bom? Vamos dar uma olhada no, no dólar. E no dólar aqui? No dólar aqui ele já abriu aqui, a gente fez um estudinho hoje cedo, né? Desse rompimento, desse alvo aqui, né? Que ele ia vir buscar esse alvo. Tá, ele já abriu aqui próximo, já testando, buscando o alvo. Voltou, fez o pullback no, no, no 24 ali. Né? A gente estava esperando esse, esse pullback no 24 e o rompimento no 99 né? O 00 era a marcação aqui e o rompimento no 99 tá? é, Era muito difícil aqui, né? porque ele tanto poderia buscar aqui Eu já caí direto para o 72, logo aqui em seguida, aqui, nesses pontos aqui Então a gente aguarda aqui para não fazer besteira né? Vem com o preço, vem protegendo, vem se, é, sempre na tendência de baixo, Mas vem sempre entendendo que ele pode fazer esse pullback aqui Tá? Aguardando esse pullback, ele rompeu o movimento Fez o topo mais baixo aqui A partir do momento que ele já rompe esse fundo A gente teve trade até o 72 Aí sim entrando a força é, Que a gente precisa do bad boy tá? Que daí ele rompe fundo de fato Entra a força do bad boy E entrando a força do bad boy Você pode dar entrada aqui antes Pegar até o 72 Ou cravar é, Depois até o fundo aqui Pegar só a segunda parte aqui e, e não e não dá entrada pela consolidação dá entrada pela força dei dá 70 pontos foi foram 70 pontos que, que deu para pegar aqui né? Se não me engano foi aqui ó, aqui eu deu uns 70 pontos é ele cravou 70 pontos aqui e e quem conseguiu segurar aí foi bem legal é tem que tomar cuidado aí contra a tendência geralmente aqui nesses pontos aqui às vezes a, a, as pessoas têm um, uns vícios de entrar meio alavancado, contrário, e romper romper esses pontos aqui não, não pode deixar andar forte aqui, porque ele quebra conta muito rápido, contas pequenas, contas grandes, qualquer tipo de conta aí, você pegar um contra-tendência aí é, é um cara, uma avalanche que vem na tua cara, né? Estoura uma onda na tua cara, então vai ficar num... Se você não tomar decisão aí, você acaba tomando um stop muito grande. Tem que tomar muito cuidado aí nesse, nesses pontos aqui. Depois, às vezes, você não sai da operação, você acaba liquidando aí para baixo, tá? Tem que entender que a gente não busca top fundo, né? Não busca aonde o preço está acabando e sim seguir a sequência, né? Seguindo o preço, que é sempre a gente está indo com, com quem está montando a posição. Então, a gente consegue ganhar mais dinheiro fazendo dessa forma, tá? Sempre busca tendências, apesar de fazer outros tipos de ter várias estratégias, eu sempre procuro buscar a tendência com o pessoal. Por isso que às vezes a gente demora. Quem está chegando na sala agora, é, a gente demora um pouco para dar as entradas aí. Se, se você às vezes está com muita ansiedade de fazer dinheiro. Quem tem, quem já sabe, bate metas, lógico, com 10, 15 minutos ali, já está batendo metas. Né? Igual eu postei no Instagram lá: muita gente que bateu, bate meta rápido e vai embora estudar. Quem vai assistir os vídeos do tá está chegando agora tal e outros que aguardam os melhores pontos quando dá entrada faz um dois trades ali já mata o desejo do mercado já faz o dinheiro de todo dia tá? já aloca o seu dinheirinho em, em investimentos também galera já tá de parabéns galera que tá investindo aí, estratégia está gravada aí no IAD, a e no, no membros também a galera que já tá já tá virando além de um trader legal já tá virando investidor tá poupando a grana ali Tá, tá, segurando o dinheiro tá e reinvestindo esse dinheiro é importante sair aí para o futuro de vocês. Já começar, quanto antes começar, melhor. Tá, então além de ganhar dinheiro aqui, você tá protegendo seu capital, né? E crescendo, né? Bastante gente já tá na executando as, as estratégias. Tá, é quem quiser entrar, pegar estratégia. Não tem estratégia nenhuma, é só entrar no membros, é só aí no seja membro do YouTube. E quem quiser estudar na EAD, é só entrar no www.shaketradies.com.br. É só entrar aí e boa. É, Presencial São Paulo, últimas vagas de dezembro aí. A gente conseguiu um lugarzinho maior de novo. É, a gente não fica falando muito, cara, mas se eu puxar aí os presenciais pra trás, eu tenho uns vídeos aí dos presenciais, tá? E a gente fez um agora em novembro, sobrou umas é, muita gente pra fora. Então a gente consegue, às vezes, é, fazer um a mais aí no final do ano pra para todo mundo, principalmente agora que pode ser que venha ter depois do carnaval aí ou depois da virada do ano um, um novo lockdown e acaba atrapalhando vocês a, a um desenvolvimento. Então quem quiser estudar, quem tiver afim, é últimas vagas aí, tá? Então se antecipe que daí não tem mais, não tem mais, não vai ter mais, tá, pessoal? Então assim é, eu não faço propaganda, então é eu só informo aqui, tá? Pelos vídeos aqui quem quiser, só, só se antecipar lá no site e, e correr atrás e garantir sua vaga, tá? É isso aí, pessoal. Dia legal. É depois, depois que ele rompeu aí, depois do meio-dia, né? Um dia bem legal. E assim todo dia, cara. Todo dia a gente fazendo nossa grana. Todo dia a gente com a cabeça no lugar. Aplicando nossas estratégias táticas, estratégias de gerenciamento, estratégias de operacionais. De forma a se comportar melhor e é isso que a gente tem que fazer se comportar melhor porque se você não se controlar no day trade ele te limpa a tua conta o tempo inteiro então vocês que estão entrando agora no AD assistam os vídeos assista o último vídeo que tem um direcional para vocês lá e façam igual todo mundo faz deixar no Instagram que a galera faz entra bate meta vai estudar tá, eu sei que às vezes você tem você não quer seguir uma estratégia, mas é essa estratégia que vai deixar você vivo a longo prazo. E é isso que é a experiência que a gente vai passando para vocês. Tá bom, pessoal? Sucesso para todo mundo e vamos para cima aí. Um abraço e até a próxima.